Com a intervenção da Escola Mais, alunos do ensino secundário da Escola Santo Antônio II, na região autónoma do Príncipe, voltam a poder contar com balneário escolar totalmente remodelado, pronto ao uso. Em nome dos alunos desta escola, gostaria de agradecer ao projeto Escola Mais pela reabilitação do nosso balneário. Prometemos utilizá-lo de forma mais conveniente possível, demonstrando desta forma a gratidão pelo esforço da Escola Mais para tornar possível esta reabilitação. Mais uma vez, o nosso muito obrigado. O coordenador e representante da Escola Mais presente no ato disse que... Estamos a reinaugurar este edifício que está cá, que é o edifício destinado aos balneários para os nossos alunos do ensino secundário. Por quê? E por que a reabilitação do edifício? Porque a educação física, que está relacionada com o edifício, passou a ser uma disciplina obrigatória e com avaliação quantitativa no nosso Sistema Nacional de Ensino Secundário. Ou seja, os alunos devem encarar a educação física como qualquer outra disciplina. Isto é, tal e qual como estudam a língua portuguesa, estudam a matemática, o francês e por aí fora, devem estudar a educação física. Assim, vocês, depois de praticarem a educação física no campo ou no outro local afim à disciplina, vocês poderão dirigir-se ao balneário e tratarem da vossa higiene pessoal. Então, é nesse aspecto que nós estamos aqui hoje, todos em conjunto. A cerimónia foi presidida pelo secretário dos Assuntos Sociais, que apelou aos alunos para o bom uso desta infraestrutura. O representante da Escola Mais teceu o essencial da nossa presença cá, que é a inauguração de instalações balneárias, no sentido de darmos maior dignidade ao exercício do ensino da educação física, de forma que os alunos possam ter um espaço para mudar de equipamento, tanto de roupa, fazer a sua higiene e tirarem o maior proveito na disciplina de educação física, que, como foi dito, é curricular, tem classificação qualitativa e quantitativa. Portanto, e sobretudo quantitativa, de modo que deve ser encarada como as outras disciplinas afins do ensino secundário. A Escola Santo Antônio II volta a contar com balneário escolar totalmente remodelado com a ajuda da Escola Mais.